aventureiros, bem-vindos ao vídeo de Skyrim, Guia, Dicas e Gameplay, parte 2. Continuem assistindo se tiverem coragem, ou fiquem e sintam o fio da minha espada! Bom, ó, eu fui explorando o mundo, dá a dica aqui, ó. Em vez de ir pra cá onde a quest inicial me manda, eu fui subindo por aqui. E aqui entrei dentro de uma caverna, saí aqui, tem os lobos que você luta nessa caverna, e aqui eu encontrei essas palavras de poder que vai dar o poder do dragão aí. E aí eu tô me aproximando agora desse templo aí, ó, tem a palavra aí de poder. Vamos lá. Peguei o Animal Alliance. Tudo a ver, porque aqui tá cheio de lobos, eu tive que lutar com animais para vir aqui nessa caverna. Pronto. Mas para poder usar esse shout, eu tenho que matar um dragão para poder ativar o shout. Mas ele entrou aqui na... Quer ver, ó? Magic Powers. Não, comando shout. Tá aqui, Animal Challenge. Esse berro aqui. Tem a ajuda das bestas selvagens que vêm lutar em minha defesa quando eu uso esse shout. Muito bom. Tá? Tinha um baúzinho aqui também que eu peguei um item, um livro aí de magia. Então, o legal desse jogo aí é sair explorando o mundo, como a maioria dos jogadores fazem. Ó, esse tome aí, para aprender essa magia de alteração. A carne de carvalho, que aumenta a armadura do caster, do mágico, né? E quem tá fazendo a magia em 40 pontos por 60 segundos. Vou aprender aqui, ok? E é isso aí. Gravando as dicas aí enquanto eu jogo. Tô fazendo um arqueiro. Muito bom jogo, alucinante os gráficos, ok? Tô espantado aí com o jogo, com a qualidade, com a fluidez, com a jogabilidade, tá foda. Não gosto muito de falar palavrão nos meus vídeos, mas eu tive que falar dessa vez aí, porque o jogo tá foda. Ok, vamos lá. Mais uma dica aí pra galera. Continuando explorando aqui, encontrei essa cabana perto dessa cachoeira lindíssima que é no jogo, ok? Fui atacado por um lobo. E aí vou mostrar no mapa onde eu tô, tá? Eu tava aqui. Desci aqui de novo pela caverna, saí, dei a volta aqui, cheguei aqui, ó. Nessa parte aqui você encontra essa cabana, ok? Nesta cabana, você encontra um livro aqui embaixo que treina o seu pickpocket, a sua habilidade de furtar bolsos. Tem esse baú aqui, que olha, tá cheio de item, ó. Ok? 50 bolsos. Isso aqui não vou querer, tchau. Sempre que vocês verem uma mesinha assim, ó, aqui em cima, ó, tem um colar, vou pegar para vender. Toda vez que vocês verem uma mesinha assim, vocês abram, e pode ser que tenha alguma coisa aí. Isso aí, nada, nada, nada de valor. Isso aqui, ó, é um recado das autoridades. Vamos ler isso aqui. Ok, vou pegar. Beleza. Então essa cabana aí tava cheia de tesouro aí, ok? Fica a dica aí pra galera. Aí, continuando aí, eu continuei explorando. Deixa eu mostrar aqui. Eu vim por aqui, subi até aqui e encontrei essa torre. Depois que eu saí daqui, né? Nessa torre eu entrei, não vou contar tudo, senão perde a graça, mas eu encontrei aqui um Vampire Troll. É o líder da horda vampiro. Será que eu estou dentro da caverna de vampiro? Eu já matei dois com uma flecha na cabeça. Vou explorar aqui depois eu... Aqui, ó. Vampire Dust. Pode vampiro. Realmente eu tô matando vampiro. Eu espero não ser infectado por vampirismo. Então tá lá. Quarto do vampiro. Vou tentar dar na testa dele aqui pra ver se eu mato. Hello? Who's there? Mais um. Vamos.
Só no sniper aqui. Morreu o vampiro. Estou aqui me aproximando de uma cabana, não sei o que é. Vou entrar no modo furtivo. Não sei se encontraria amigos ou inimigos. Tem gente dentro. Fumaça saindo. Parece que não é perigoso. Vou arriscar. Olá, como vai você? Name's Angie. And if you try anything stupid, I won't hesitate to put an arrow in your não, head. Não preciso jogar uma flecha na minha cabeça. Não vou tentar mais estupro. Fica calma aí, não vou machucar você. Ok, bati um papo com ela aqui e descobri que ela treina arqueiros. Então ela tá aqui nesse mapa, ó. Deixa eu mostrar aqui, deixa eu sair daqui. Tá conversa? Ó, tá nessa cabana aqui, ó. Ok? If I can teach you a few things about using a bow. Looking to practice, stranger? Excellent. Follow me to the targets and we'll begin. My father was rarely home, so it was my mother who actually taught me how to use a bow. Vou dar uma acelerada no vídeo aí. Mas olha a paisagem. Não vou acelerar não. Olha isso. Olha o gráfico disso aqui. Pelo amor de Deus, que jogo. Espetacular. Tá amanhecendo. She always said. Nice shot. Right on target. Let me know if you want to practice some more. Eu tinha que mirar um pouco mais alto. Dica aí pra galera, se o alvo estiver muito distante como esse aqui, mira um pouco mais acima. Pra quando a flecha perto chegar, pegar. É isso aí. Cadê ela? Vai embora não, quero praticar mais. Cheguei. Outra dica também, além de você encontrar esse NPC que treina arqueiros, aqui dentro da casa, aqui no quarto precisamente, você lembra esse livro aqui, ó. Também ajuda a subir o seu nível como arqueiros. E dentro aqui, ó, você dá um search, tem um mapa do tesouro dentro dessa gavetinha aqui, ó. Então vocês procurem, tá aqui, ó. Itens. Deve estar em books ou misc. Está em books. Treasure map. Tá aqui. Deixa eu ler. Ok, eu tenho que reconhecer esse lugar aqui. E o tesouro tá ali, ó. Isso é muito legal. Existem mapas de tesouro espalhados no jogo que você acha. E depois você tem que encontrar esses lugares e achar o tesouro. O jogo é fantástico, realmente. Vamos ver o item aqui. O arco que eu ganhei com ela. Um bom local para arqueiro aí. Tô dando sorte no jogo, eu decidi fazer arqueiro. Encontrei essa cabana aqui logo no início. Muito bom, por isso é legal explorar o jogo. Olha a lua. Desculpem, não contive. Então, por isso é legal explorar o jogo pra descobrir as coisas, né? Às vezes você dá sorte que nem eu dei. Mas vamos ver aqui. Ok, outra dica para arqueiro. Eu acabei de descobrir que você tem que gastar a cada nível o seu ponto, além de mostrar aqui, além de gastar em health, é bom gastar em estamina também. Por quê? Porque aqui na habilidade de arqueiro que eu peguei, ó, arco, esse segundo perk, ó, apertando o block enquanto eu tô mirando, eu vou dar zoom na minha visão para poder mirar melhor. E quando eu aperto esse bloco e dou zoom, ele gasta, vocês vão ver no canto inferior direito aí da tela, a estamina. Então é bom você investir um pouco em estamina também, além de health, tá? Então, ó, vou lá, preparar, vou apertar o bloco, ó, deu zoom na minha visão para mirar melhor, ok? E atiro.
acertei. De novo. Aqui, ó, já gastou minha estamina, tá vendo? Então vou começar a investir em estamina também. Fica a dica aí pra arte. O legal desse jogo é que você tem que escolher o seu estilo, né? Por exemplo, eu vim aqui, encontrei essa mulher sozinha, ela me treinou em arco. Ai. Me deu um arco aí. Usei aqui os utensílios dela e tal. Eu poderia matá-la e roubar, saquear essa cabana aí. Ou esperar ela sair pra fora e roubar os itens aí, sem ela perceber. Só que eu não vou fazer isso. Já peguei o mapa do tesouro aqui. Mas você pode escolher esse gameplay. Você pode escolher sair matando, ser um assassino. Isso é que é legal. Esse jogo não tem classe definida, gameplay definido. Você vai construindo o seu personagem da maneira que você quiser. Isso é um dos maiores atrativos aí do Skyrim. Espero que vocês estejam curtindo o jogo tanto quanto eu. Ou se ainda não, depois de assistir esse vídeo, comecem a jogar, que vale muito a pena. Uma dica nova aí. Nessa parte do mapa aqui, você vai encontrar... Deixa eu mostrar aqui, ó. Eu vim de lá, tá? Vai ter um arqueiro lá em cima brigando com os elfos. E um mago também. Dica, mata todo mundo. Passa o sarrafo, tá? E aí, quem tá jogando de elfo e arqueiro, ó, você pega essa guia aqui. Estilosa, muito legal. Ok? Visual muito 10 aqui, tá? Tá lá. Ok? Continuando a explorar, Skyrim tem essa... Se vocês olharem lá em cima, ó, onde tem a bússola, tem indicações. Preto, que ainda não foi limpo, essa torre aí preta, tá vendo? Ó? Então eu vou lá, claro que bem camuflado. Não sei se eu posso encontrar meu inimigo. Então... Pique Shade Tower. Não sei o que eu vou encontrar aqui. Enquanto isso, eu vou colher aqui essas plantas. Sempre olha dentro de tronco, pode ser que tenha alguma coisa. Opa! Sinistro isso aqui, hein? Pode ser que tenha entrada de uma dungeon. Vou mudar a visão do jogador. Me achou! Ah! Que isso? Nossa! Na fixa. Quase morrendo, vou tomar aqui uma poção. Sempre dá uma pausa, tá? E tomem as poções. Ok? Vamos lá. Ela tá se curando, eu acho. Isso eu vou atacando, quero nem saber. Olha lá, ela. Ó, arqueiro tem que manter a cadência, ó. Mirou. Opa. Atirou. Mirou. Atirou. Mirou. Atirou. Pronto, tá morrendo. Ó, se recuperou. Ai, se curou. E tá me roubando a minha vida. Nossa, muito legal essa criatura da floresta dentro dessa torre. Legal de você explorando é isso. Tive um encounter key aqui, que nem a gente falava em jogo de RPG. Muito maneiro. Cadê o corpo do bicho? É isso aqui, ó. Achei. Muito legal, ó. Olha só. Vamos lá. Que isso? Não sei. Vou pegar e... Algumas flechas para recuperar as minhas flechas, não é? Legal. Depois de matar aquele bicho elemental da natureza, eu entrei aqui dentro. Entrei aqui dentro. Muito bom, Marcelo. Então aqui, ó, eu entrei nessa ruína e encontrei esse baú, tesouro. Então vou pegar aqui, ó. Ok.
Nossa, olha isso. Fantástico o detalhe desse jogo, hein? Vamos lá. Rest in peace, criatura da natureza. Vamos lá. Tô gravando aqui pra vocês verem como tem armadilhas nesse jogo, ó. Tá vendo essa massa aí? Tá segura? Se você passar por essa corda aqui, a massa solta e bate na tua cabeça. Eu vou tentar desarmar. Vou tentar uma flechada precisa. Vou ver se eu consigo. Consegui. Pronto, desarmei. É isso aí. Muito maneiro. As armadilhas aí, ó. Armadilha de urso. Chegue ativa pra não pisar em cima. Prestar atenção no chão quando jogar isso aí. O Skyrim. Vamos matar ele. Maralda. Do bandido Maralda. Uma flecha na cabeça. What was that? Mais um. Caixa mesmo. Okay. Já era. Posso pedir pra minha ajudante vir? Porque eu mandei ela ficar aqui esperando, porque ela usa armadura pesada e aí quando ela me segue eu sou detectado mais facilmente. Porque a armadura dela faz muito barulho. We heading out? Agora aí, ó, é pra uma dica pra achar um tesouro. Sim, no Skyrim você tem mapa de tesouro. Eu vou mostrar o mapa aí, ó. Primeiro local onde é que eu achei esse tesouro, ok? Os mapas de tesouro você acha explorando, olhando dentro de gaveta, de armário, tá? Vou mostrar o mapa aqui, ó. Eu já achei dois mapas de tesouro. Aí você dá uma olhada no mapa e tem que entender aí no mapa onde é que ele tá. Então tem um moinho perto da primeira cidade principal, da cidade principal. Aí eu segui aquele caminho lá descrito no mapa, ok? Aí é o caminho no mapa que eu fiz, tá aí a cidade principal, achei o moinho. Aí fiz o caminho sugerido no mapa, tá vendo aí o moinho? Fiz esse caminho até subir aí e achei o baú do tesouro. Tem uma gema aí, um lingote aí, ouro, safira, anel de rubi. Ok, achei o tesouro. Olha lá, no fundo aí, a cidade principal. Isso aí são as pedras de ritual que você ativa durante o jogo. É muito interessante, dá bônus. Tem bônus, não é esse caso aí, mas temos que dar bônus para guerreiro, para mago e para rogue. Tá? Isso aí é uma outra pedra que isso. Dá um outro tipo de bônus. Então é isso, aventureiros. Sobreviveram a mais um vídeo. Então aproveitem e cliquem aqui e inscrevam-se no canal para ficar ligado nos próximos. Ou se tiverem coragem, clique em gostei para que mais pessoas vejam isso. Não percam o próximo vídeo, a parte 3, onde eu mostrarei a minha luta contra o dragão de Skyrim. Até lá!